amigos e subscritores do canal, eu sou a Dina, com o canal Ideias Criativas e Curiosidades para Si. E vindo aqui na fase das curiosidades, trouxe-lhe outra, caso você não conheça, sabe que eu adoro os artistas de rua, Art Street, e por isso mesmo lhes trago hoje um palhacinho, este mimo bebê, que eu julgo que você vai adorar. Portanto, se ainda não conhece, aqui está uma hipótese de o conhecer. Espero então que você goste deste meu vídeo e que continue a acompanhar. Se não conhece o canal, subscreva-se, ative o sininho para ficar a par de todas as coisinhas que saem aqui. E fique então com estas imagens deliciosas deste mimo de Itália, feito bebê. Onde é, foi? Bueno, pero que hay. Vamos a ver. Toma, toma. Vamos a ver. Papá. E pronto, os meus amigos, como eu costumo dizer, tudo o que é bom acaba muito depressa. E foi o que aconteceu aqui, então, às nossas imagens que estão a chegar ao fim. Quero então agradecer a todos aqueles que me apoiam e relembrando uma vez mais, se não conhece o canal, subscreva-se e ative o sininho. Da minha parte é tudo e até à próxima. Fique bem. Beijos. Eu sou a Dina da Silva. Fui.